something we can barely see. Something missing in the way we feel. And I have noticed in myself that I can't let it go. Wanna make a difference and believe in what we're gonna show. Gotta promise that things will be this way. Gonna make a difference in a different way. And I've been feeling I show you love for me so easily. Now I know how we could be forever broken time. A direita, 4 a fundo. A esquerda, 4 longa, fecha e fica. 4 longa, fecha e fica. Longa, direita, 4, 2 vezes. Abre e fecha. E dá tudo. Forever caught in time. When it comes to changing, I'm gonna be that one. Don't have regrets for all the things I've done. And I'm believing deep within the core of every soul. Now I know the reason. Olá, irmãozão. Está desde fim de semana, não nos correu dentro das nossas expectativas, porque não entrámos como gostaríamos, não entrámos um pouco mais lento do que seria normal, perdemos algum tempo, mas nas primeiras passagens conseguimos retirar quase 30 segundos às nossas passagens, o que foi. E já nos conseguimos chegar às posições mais. Eu fui ao troço! Resultado final: é um quinto lugar da geral, o segundo das duas rodas motrizes, mantém-nos na luta pela classe e vamos continuar a tentar lutar. Don't let the feeling go, don't let the feeling go. Don't let the feeling go in my soul.